E aí, pessoal? Hoje eu venho aqui falar dessa série que eu achei que era boa, tava esperando mais, mas infelizmente não foi aquilo tudo. Porque Gêmeas Mórbidas Semelhança é inspirado naquele filme Gêmeos Mórbidas Semelhança do David Cronenberg, né? E eu gosto muito daquele filme, eu acho que o Jeremy Irons fez um trabalho excelente ali fazendo os dois papéis da Beverly, que é um homem, e o Edward, né, que é o outro gêmeo. Mas agora, nessa série que a Rachel Weisz fez, eu não sou muito fã dela, começa por aí, não sou muito fã, eu não sei, eu acho ela meio estranha. E a princípio, no começo, eu até gostei, tava gostando bastante, achei assim, ela conseguiu fazer bem os dois papéis, ela tá se saindo bem, tem muitas, muitas referências com o filme, tô gostando, tô gostando. Mas aí no penúltimo, no último capítulo, acontecem umas coisas sem noção, assim, tipo, uma história tá macabra, que nem é o do filme, né? A trilha sonora do final é muito boa. Não sei por quê, mas no final, nos pós-créditos ali, eles sempre botam uma música boa. Mas a história se perdeu, ficou. Não sei se eles tentaram fazer um link para a segunda temporada, não sei o que aconteceu. Mas a história se perdeu e não ficou legal.